Hoje foi dia de manutenção na minha geladeira e para essa limpeza usei o Cif Derrete Gordura, porque ele tem um cheirinho maravilhoso e limpa muito bem as sujeiras mais difíceis. Essa maquininha eu comprei na Shopee, pensa numa comprinha que eu amo, gente. Todo dia eu uso ela porque facilita muito na limpeza aqui de casa. Depois passei o sapólio de limão e vim finalizando ali com papel toalha para ficar tudo brilhando, maravilhoso. E eu confesso que fazer dá um trabalhinho, gente, mas assistir é tão satisfatório ver tudo no lugar bonitinho e limpinho. Comprei esse porta-ovos aí, eu achei maravilhoso, ficou bem mais organizado. E também comprei potes herméticos no TikTok Shop pra colocar na minha geladeira. Olha como ficou mais bonitinho, gente. Tinha pouquinha fruta aqui, mas eu ainda vou na feira pra poder encher mais. Agora a parte mais satisfatória, tudo no lugar e bonitinho. Olha isso, gente. Um beijo!